hora da... Mais uma semaninha. Isto passa tão depressa, um fim de semana voa. Estamos já perto do final de março. Pois é. Com Hugo van der Ding. É assustador, qualquer dia está tá aí na, dentro do Natal. Opa. Dá-me. Para onde vamos hoje? Neste dia estávamos em 1988. Ah, estávamos. Estávamos mesmo. E morri em São Pedro do Sul. Grilos. Boas termas, estavam. É verdade, boas termas mesmo. É ótimo. Aos 84 anos, o chefe português João Ribeiro, conhecido como Mestre João Ribeiro, um homem mesmo muito incrível. Tão novo sídio. 84 anos, 86. Oh, meu Deus. O João da Cruz nasceu em... 84, tens toda a razão. 84, peço desculpa à família. João da Cruz Ribeiro nasceu em 1905, também em São Pedro do Sul, isto fica no distrito de Viseu, umas termas muito famosas... Sim, onde se curou o nosso primeiro rei, quando, depois de lá ter estado ferido. É lindo. Passem férias. Em São Pedro do Sul. É sim. Ótimo, é ótimo. Sim, de pior não é, com certeza. Oh, Hugo. Estou a brincar, é mesmo fixe. Agora, aos 13 anos, o nosso João veio para Lisboa, miúdo, não é? 13 aninhos, e na altura já se sabia, isto dá 1918, né? Na altura já se sabia que as crianças trabalhavam e era tudo. Fez o que podia para ganhar na vida. Foi carregador de carvão, trabalhou como moço de recados numa mercearia, também numa tanuaria. O que é uma tanuaria? Onde se fazem os barris para o vinho, aqui na margem do Tejo. E também trabalhou depois, eventualmente lá com os conhecimentos, numa casa que vendia vinhos em Lisboa. Até que aos 15 anos, estávamos em 1921, vai começar a sua carreira na cozinha, na equipa, provavelmente como ajudante no início, de cozinheiros franceses no Suíço Atlântico Hotel, na Baixa de Lisboa. O grande cargo. Já. Grande cargo, sim, mesmo fosse para ajudar, não é? Sim, mas 15 pronto, aninhos. Estava bem entranhado no, claro, no meio. Claro, industrioso, e portanto ali aos 15 anos, tinha esta equipa de cozinheiros franceses, com o cozinheiro francês ao chefe, não é, como se chama, e lá foi aprendendo e foi chamando a atenção, claro, com o seu talento para a cozinha. E vai chamar, por exemplo, a atenção do chef francês Clément Porceau, que vai levar para o mítico restaurante Tavares Rico, onde ele vai. É uma escola verdadeiramente para ele, não é? O único restaurante de luxo que haveria nesta altura, uma coisa que já remonta ao século XIX, nós sabemos todos. Passam muitos nomes da literatura ali para aquele sítio. Matou a fome a muita gente. É verdade, e aparece até na literatura essas coisas todas. Ele ainda é obrigado a passar pela tropa, mas vai passar pela tropa na cozinha, vai ser rancheiro-mor de um quartel na ajuda. Ele sai da tropa, tem 20 aninhos e vai passar por outros hotéis. O Hotel Central em Torres Vedras, o Central de Sintra, o das Pedras Salgadas, o Palace de Vidago e também o Hotel Borges em Lisboa. Na sempre grande volta. Na cozinha, sim, sim, na claro, cozinha. Claro, claro, claro. Mas não é aqui que ele vai fazer história. Como a história, como um dos, eu até vou dizer, o mais importante chefe de cozinha português do século XX. Não vai ser muito longe dali. É para os lados da Avenida Fontes Pereira de Melo, no Hotel Avis, para onde ele entra em 1934. Isso. Dois anos depois, era o chefe principal. E vai, a fama dele e a fama do Hotel Avis são indissociáveis. Vamos saber um pouco dessa história incrível do Hotel Avis, que foi um dos mais famosos de Lisboa. Ah. A história começa em 1904, quando o Citizen Kane português, como eu gosto de lhe chamar, o José Joaquim da Silva Graça, que era o dono, um milionário, o dono do jornal O Século, manda construir um sumptuoso palácio para si próprio, o palacete, na dita Avenida Fontes Pereira de Melo. Linda, para quem sabe, ou quem não sabe, muito perto do coração do Marquês, sim, de Pombal. É verdade, vai lá desaguar. É verdade, nas picoas, sim, é verdade. Essa, sim, essa, claro, essa avenida que liga o Saldanha ao, exatamente, Marquês de Pombal, sim, sendo que o Saldanha era neto do Pombal e está a apontar precisamente para o avô. Já te contaste essa história engraçada. Está tudo ligado. Quem também era neto de... Quem é que é neto de José Joaquim da Silva Graça? Nós já o trouxemos aqui. A Marilena Vieira da Silva era seu avô. Isto é só uma, sim, curiosidade. Sim. Agora, esta casa, este palácio, vai ser depois comprada por um genro do Silva Graça, que se chama José Ruggeroni, chamado Pepe na família, era filho de pai espanhol e de mãe inglesa, tinha nascido em Gibraltar, e em 1933, vamos trazê-lo para a semana, este homem, porque o Hotel Avis é só uma das muitas coisas incríveis que este Ruggeroni cá fez, é verdade. Ele era um tipo, vinha lá de Gibraltar e a caminho da Argentina parou em Lisboa, apaixona-se por uma filha do Silva Graça e cá fica e vai abrir, um homem com umas ideias incríveis. Ele teve um stand da Rolls Royce
que não existia, ninguém tinha um Rolls Royce em Mas Lisboa. Mas em Portugal? Em Portugal, em Lisboa, porque vinha com outras ideias, tipo, vamos abanar isto. E de facto, é graças a ele que ele resolve olhar à volta e diz assim: bom, eu numa pensão não vou ficar. Pois. E resolve comprar o palacete ao sogro e lá constrói esta coisa que era o Hotel Avis, com um luxo incrível na sua decoração. Os quartos tinham todos os nomes dos reis da dinastia de Avis, não é? Uma coisa inaudita em Portugal. Inédita, sim. Sim, é verdade. Trazemos cá para a semana, está prometido. Palavra de honra. José Rogeroni, sim, é verdade. Este hotel, aqui a revista Life, a revista americana Life, chegou a considerar o mais luxuoso do mundo. Incrível mesmo. A revista Life, e não só. A lista de por quem lá passou é impressionante. Agora que Lisboa, graças ao Hotel Avis, tinha ficado no roteiro dos hotéis, não é? Claro. Internacionais. Quem? Maria Callas, o Frank Sinatra, o Marcelo Mastroianni. Antes deles, Eva Perón, quando veio a Portugal numa visita, era lá que se instalava, era o sítio para se instalar as pessoas, que não envergonhava. A Rainha Dona Amélia, ela veio a Portugal nos anos 40, a sua visita, quer dizer, 30 anos depois de ter sido embora, faz uma visita a Portugal, também lá ficou. Não foi a única cabeça coroada, por lá passavam quem? Os reis exilados, que estiveram exilados no Estoril durante a guerra, Humberto II de Itália, o Carol da Roménia, o Conde de Barcelona, Juan de Bourbon, avô do atual rei de Espanha, o Duque do Windsor com a sua mulher, que antes de ser Duque do Windsor era o rei Eduardo VIII. O banquete que foi depois servido à sua sobrinha, Isabel II, quando ela visita, é feito no Palácio da Ajuda, mas sai das cozinhas do restaurante do hotel, o restaurante Avis, feito pelo nosso mestre João Ribeiro. Mas não só reis, também temos imensos burgueses, uma linha de burgueses, incluindo o maior burguese de todos, o rei dos burgueses, o homem mais burguese de Portugal e que deixou tantas saudades nos burgueses atuais portugueses, António de Oliveira Salazar. Também frequentava, o doutor. Frequentava, não dispensava ir almoçar e jantar muitas vezes ao restaurante Avis, lá os pratos do nosso Ribeiro. Era naquelas mesas que se faziam negócios, os empresários. Tinhas um almoço de negócios importante, era a mesa do Avis que fazias. Uau. Negócios políticos, diplomatas lá iam. E depois, todo aquele ninho, era verdadeiramente um ninho de espiões. Lisboa, durante a guerra, era um ninho de espiões. Várias vezes aqui já falaste. Exatamente. Sim, sim. E muitas destas conversas e destas tricas e destes acordos quase diplomáticos eram feitos à mesa do Avis, comendo os pratos incríveis que fazia o mestre João Ribeiro. Sim. Agora, o hóspede mais famoso de todos e que lá morou mesmo, foi o milionário arménio Kalust Gulbenkian. Viveu de 42 a 1955, até morrer, acho que não morreu no... 42-55. Eu não vou dizer, não vou jurar. Ok, mas um segmento de tempo bastante... A vida dele, desde que chegou a Portugal em 42, até morrer em 55. Pá, essa coisa é um fascínio incrível. Eu até vou gente dizer que dorme, que ele morreu. Vive num hotel. É incrível. Assim, é uma outra dimensão da vida, não mas é? Mas era um luxo asiático. Asiático, provavelmente isso. Agora, ele, o João Ribeiro dizia que o Gulbenkian era o mais exigente dos meus clientes. Uau. Ele adorava pratos muito simples, mas só que tinha de estar tudo absolutamente perfeito. E ele era tão fã da cozinha do João Ribeiro que quando tinha que ir a qualquer lado em negócios ou isso, mandava preparar um farnel, levava com ele. Um cestinho, sim, sim, só quase. Quase dizia só como a comida feita pelo João Ribeiro, porque se conheciam bem os gostos um do outro, não é? Agora, é incrível. Depois, quando não saía, ficava lá no hotel e foi do Hotel Avis que ele comprou muitas das obras de arte que estão hoje na coleção Gulbenkian e até fazia os seus negócios de petróleo. Portanto, tudo acontecer aqui neste sítio tão fascinante. Sim. O restaurante, claro, era uma das principais atrações do hotel. Quem não estava lá como hóspede ia lá almoçar jantar. E foi também considerado um dos melhores do mundo, graças ao João Ribeiro, claro, e à sua equipa. Ele criou ali pratos chiquésimos, às listas, então pode-se consultar, não é? Mas também coisas muito portuguesas. Incluía os pastéis de bacalhau, as sardinhas fritas, tudo incluía nos menus. O José Rogeroni morreu em 1940 e o negócio passou para os seus dois filhos, Harry and Tony. Não, eles não eram uma banda. Harry e Tony. Vai durar mais ou menos mais 20 anos, até que fecha, em 1961, e depois vai ser demolido mesmo este palacete em 62. E lá está hoje o Hotel Sheraton, para quem tem ideia onde ficava este sítio, e o edifício Imavis.
Talvez este nome seja esta lembrança, claro. Fechou o hotel, mas não fechou o restaurante. O nosso João Ribeiro, em sociedade com o Tony Rogeroni e mais uns quantos funcionários... Mantiveram. Sim, abriram para o Chiado, passou para o Chiado, foi a mítica segunda vida do Avis, numa altura em que o Avis e o Tavares eram os únicos restaurantes de luxo que existiam em Lisboa. O João Ribeiro vai ganhar a sua primeira estrela Michelin em 74 e depois mais outra, 2 anos depois, em 76. O Guia Michelin, sabemos todos, é um guiazinho que a Michelin, que é uma empresa de pneus, abre ou começa em França em 1900 para vender pneus. É fixe as pessoas gastarem pneus. Aquilo. Então fazia um guia com os restaurantes que depois atribuía classificações e hoje em dia são os Oscars da cozinha. Isso é um golpe de marketing. Foi, que resultou muito melhor bem. Que há. É mesmo? Melhor é que mesmo. Há mesmo. E é um benefício mútuo. Sim, de parte a parte, claro. Os guias Michelin, não só da parte dos restaurantes, de o que ver, é muito engraçado. Uhum. Eu adoro coleciona alguns guias, eram verdes, estes dos restaurantes são encarnados, mas eram verdes que te diziam o que visitar em cada sítio, numa altura em que havia uma autoestrada e depois o resto eram tudo estradas. E com distâncias, cálculos, gastos tudo, previstos, sim. Dos vários países. Sim, incrível, é muito incrível, é muito engraçado colecioná-los e eles existem até hoje, os de viagem e o gastronómico também. Portugal teve a primeira estrela em 1929, o restaurante Santa Luzia em Viena do Castelo e também no mesmo ano o Hotel Mesquita em Famalicão. Uau. Depois, muito interessante, não é? Em 36, o Escondidinho, o restaurante do Porto, é o primeiro restaurante português a receber 2 estrelas. E depois a história segue, como nós sabemos. Segue. Quanto ao Avis, foi seguindo também o seu caminho no Chiado. Foi ali palco de muitas conspirações políticas antes e logo a seguir à Revolução. Era o restaurante favorito do Mário Soares, por exemplo, e de outras figuras. Há muitas fotografias também ali no Avis. Depois já saiu o Mestre, já tinha morrido. Esteve ainda nas Amoreiras, esteve no Estoril, esteve no Marquês, com uma ressuscitar o Hotel Avis, até que fechou definitivamente e hoje já não existe nada com esse nome. O espólio pertence todo à Fundação Oriente, que o tem exposto em alguns sítios, as mesas, as cadeiras, as partes da cozinha. É mesmo, faz parte da história, claro, da história de Portugal. Claro. Sim, é o que resta da história, tal e qual como acontece na Haute Cuisine. Tem o seu auge quando vem esplendorosamente para a mesa, depois vai indo, a gente vai indo, até não ficar mais nada do que uma bela memória. O mestre João Ribeiro morreu faz hoje 36 anos.